lojatibiapapo.com.br. Os melhores produtos de Tibia, link na descrição. Oi, eu sou o Ricardo e seja bem-vindo ao Tibia Papo. E hoje você vai participar de uma viagem no tempo. Há muitos anos atrás nós tínhamos os GMs. Os GMs que eram admirados pela comunidade, temidos e eram muito bons pra dar susto, porque apareciam do nada pra conversar e ver se o player tava usando algo ilegal. Mas os GMs são pessoas. Todas as pessoas estão passíveis à corrupção. Eu vou te contar a história do GM que abusou de um bug e acabou gerando uma polêmica gigantesca na época. E sabe que eu nem preciso te falar que o melhor lugar pra você se distrair cansado do global é o Zedot. No Zedot você consegue encontrar uma staff 100% ativa, um servidor justo com melhorias e modificações do global, num PVP sem toxicidade, aonde você pode jogar e poder comprar o seu char no bazar, tudo com preço justo, acessível e uma staff ativa. Para jogar o Zedot, link na descrição. E o melhor lugar pra comprar coin é no Moedas. O Moedas tem o melhor preço e entrega. E se cadastrando pelo meu link, participa do sorteio toda sexta-feira. Link na descrição. 250 TibiaCoins toda sexta. E o melhor lugar para multiplicar os seus ganhos, seja TibiaCoins, criptomoedas ou muito mais, é o Tibia Blackjack, um site 100% de confiança. Link na descrição. Há muitos anos atrás, nós tínhamos o Green Claw Swamp. Você não sabe o que era esse lugar. É a casa do nosso conhecido Black Knight. E por sinal, até hoje meu coração aperta em saber que só existe um deles. Eu seria muito feliz se a gente um dia tivesse uma hunt de backup, mas é claro que não se encaixa com a lore, eu sei disso. Mas que eu acho aquela criatura maravilhosa, eu acho, e nós tínhamos muito medo dela no passado. Isso foi criado na beta do 6.1 do Tibia. A vila estava fundada no pântano para que você entrasse no segundo andar da propriedade e descesse para explorar o que tinha ali embaixo. No Tibia, existiam umas áreas pantanosas que estavam sendo colocadas com uma nova mecânica. Então o primeiro andar parecia exatamente como se estivesse na superfície do mapa com o pântano ao redor. Os ladrilhos do pântano, obviamente, eram intransitáveis naquela época, assim como a água e a maioria das lavas no Tibia. Existiam alguns spots de lava que dava pra andar, mas era por causa de um bug que tinha dentro da época que a Cipsoft estava tentando arrumar. Um motor gráfico do Tibia e um motor de mecânicas foi evoluindo a cada update, mas algumas coisas acabaram ficando pra trás. Se você de repente se encontrasse em algum desses lugares, o jogador seria incapaz de processar o que aconteceu e ia travar, ou seja, ia ter que... o char ia parar de andar. Após uma grande atualização para a versão 7.0, que ocorreu no dia 2 de agosto de 2002, a porta da frente da propriedade do Black Knight, que sempre esteve permanentemente trancada, foi de repente desbloqueada, permitindo que você abrisse e fechasse. Uma das mecânicas do Tibia é que se você ficar em uma porta e fechá-la, você é empurrado para fora da porta. Até hoje, nos pelegos, se você, por exemplo, for pelegar na livraria, você ficar fechando e abrindo a porta e o cara não souber sair disso, ele vai de base porque você vai impedir a entrada dele. As portas são um grande inimigo dentro do nosso Tibão. Isso aí é verdade. Só que naquela época, se você ficasse fazendo isso na direção sul, você era empurrado para o pântano, causando o crash do client. Foi um erro crítico para que seu progresso não fosse salvo. O que significaria que você iria aparecer aonde você foi pela última vez com todos os seus itens intactos. Então, basicamente, existia um bug aonde você empurrava a pessoa nessa porta, ela caía no pântano, crashava o client, tudo que ela fez no dia foi perdido e volta para o último ponto que ela foi salva. Olha que doideira isso. Aqueles que encontraram esse bug descobriram imediatamente, se você derrubasse seu saque no chão, eles teriam uma segunda cópia quando você voltasse. E isso fazia o quê? Duplicava os itens. Você então tinha, sei lá, um Crow Shield naquela época, ou sei lá, o shield muito bom daquela época. Você jogava no chão ali, fazia esse troll, utilizava esse bug. Quando voltava, você tinha dois, por causa deste bug do sistema. A CIP tinha um software de rastreamento decente a essa altura, mas eles descobriram que isso era totalmente inútil aos jogadores e apenas duplicavam itens benignos, como ouro e mana. Então muitas pessoas, ao invés de multiplicar armaduras, ao invés de multiplicar botas, ao invés de multiplicar helmets, multiplicavam gold e mana que não tinha como você analisar e descobrir que tinha sido feito esse bug. Então o que acontece? Muitas pessoas duplicaram esse tipo de item, mas eles não eram rastreados. Ironicamente, alguns GMs descobriram um bug, pois o boato começou a se espalhar rapidamente. Mas o Guido, que cuidava de tudo naquela época, não leu o relatório que foi enviado para ele. Então ele não sabia disso até se tornar um grande problema. Conhecido GM, Death Walker, até abusou do bug e foi deletado por isso. E ele foi o primeiro GM a ser deletado por uso de bug. Ele realmente utilizou um bug que atrapalharia e muito o Tibia naquela época.
Então ele foi o primeiro GM, GM Deathwalker, a ser banido por abuso de Boo. Ricardinho, por que você não veio aqui me visitar, vem? Tá todo mundo cuidando dos meus bebês só pra gente fazer uma brincadeira gostosa. Vem cá me ver, vem! Que isso, mamãe demônio! Vai, saudade da gente fazer uma brincadeira gostosa. Mas eu não sou pai dessas crianças não, hein? Já tô avisando. E você aí quer me ajudar, cara? Com apenas R$2 por mês, o dinheiro de um little coffee, de um cafezito, você me ajuda a manter o canal conteúdo diário pra vocês, quest, lolis, dicas e afins, e acesso a um grupo do WhatsApp com mais de 150 tibianos, e um salve aqui no vídeo. Um salve pro Shanks Skywall, pro Daniel Soares, pro Luiz Gustavo, pro Paulo Henrique, pro Sérgio Robaina, pro Rafael Carrano, pro Guilherme Trevisan e pro Bruno Henrique. Muito obrigado, irmãos, porque tibiano, ele apoia tibiano. E nesta época, o Guido descobriu sobre o bug e ele ficou muito pé da vida no bate-papo e falava que todos sabiam sobre o bug, mas não falavam nada, porque ele mesmo não leu os relatórios. Então, basicamente, ele fez a transferência de culpa. Ah, eu sou o chefe, eu não li, mas vocês podiam ter me falado, hein? Pô, leu um relatório aí, né, Guidão? Então, nesta época, as pessoas estavam se questionando sobre este bug. E alguém que conhecia mostrou um enorme saco de moedas de platina que totalizou mais de 2,5 bilhões naquela época. E a CIP não conseguiu detectar esse aumento maciço de ouro, que era tanto dinheiro que poderia ter comprado todos os raros do jogo na época se houvesse a World Transfer. O cara poderia ter comprado HOTS, poderia ter comprado GH, poderia ter comprado tudo. E no dia 14 de setembro de 2002, a CIP quebrou o protocolo do Tibia e redefiniu os mundos do jogo para um período de tempo sem precedente. Prêmia foi redefinido para 1º de setembro. Antica, 8 de setembro. Nova, 12 de setembro. Então todas as pessoas que tinham upado levels e skills ficaram realmente com tudo certinho. Foi tudo bonitinho pro seu char. Mas quem tinha feito dinheiro, Potion, não foi. Tudo isso foi resetado. E até mesmo o mapa do Tibia foi resetado para essa data. No entanto, embora a investigação tenha levado o prêmio a ser punido com força, porque literalmente o cara tinha 2.5kkk, foi Antica que estava abusando do bug primeiro. Porque Antica sempre foi a origem de tudo dentro do Tibia. Todos os segredos, todas as lendas e todos os bugs. Aquelas pessoas que jogaram nessa época sabem que muitas pessoas do duplicaram itens e que talvez esse dinheiro esteja até hoje por aí dentro do Tibia. E nós sabemos também que a CIP foi capaz de usar os logs de logout para encontrar as pessoas que utilizaram esse bug e que realmente o GM utilizou e foi banido. Eu adoro os GMs, eu sempre curti muito o fato de uma pessoa ter esse tipo de poder, mas que tivemos casos de corrupções dentro dos GMs, tivemos, e esse foi um deles. Se você viu o vídeo até aqui, inscreva, bora multiplicar dinheiro, que eu vou deixar aquele coraçãozinho. Eu quero conversar uma coisa com você aqui no finalzinho. Peço desculpas por essa semana passada não ter tido vídeo, eu tive alguns problemas na RL, mas agora eu tô aqui de volta firme e forte, e desculpa por isso. Sou o Ricardo, cara, seja bem-vindo ao Tibia Papo!